É simples. Liberte-o, Dandelion. Um bardo amoral por informações sobre Filipa. Admito, é uma oferta tentadora. Mas terei que recusá-la. Veja bem. Tem uma execução magnífica planejada para o Dandelion. Em Oxenfurt. Na roda. Esfolado vivo e por aí vai. Será uma santa lição para a aula da juventude acadêmica e para os habitantes. Quando esse espetáculo de edificação moral vai acontecer? Quando eu ordenar. Em pessoa. Dandelion permanecerá nos calabouços dos subsolos da Ilha do Templo até lá. Sinto muito por não poder te ajudar. Será que não podemos chegar a um acordo diferente? Antes, vejamos como a senhorita Marigold está. Está silencioso demais lá dentro. Vem. Melhor eu cuidar dos seus machucados. Não precisa. Estou bem. Bom, quase bem. Já terá sarado a tempo do meu casamento. Desculpa. Devia ter te socorrido antes. Não peça desculpas. Eu sabia no que estava me metendo. Como posso dizer? Isso foi um pouco prematuro. Como assim? Meng disse que o Dandelion está trancado na Ilha do Templo, no calabouço abaixo do templo. O plano era executá-lo em Oxenfurt. E também que só permitiriam que o Dandelion saísse da cela quando Meng desse a ordem, pessoalmente. Merda! Desculpe, Geralt. Eu devia ter pensado melhor, mas quando eu vi, eu... Depois do que fizeram com você... Não precisa explicar. Ele nunca teria concordado em nos ajudar. Mesmo se eu... Eu sei. Melhor não pensar nisso. Vamos pensar no que faremos agora. Por enquanto, Dandelion está seguro, embora esteja fora do nosso alcance. Não temos nenhuma chance de libertá-lo. A Ilha do Templo é impenetrável. E agora ficou difícil que o Meng ordene sua transferência ou a de qualquer outra pessoa. Vamos vasculhar o cadáver dele. Verdade. Talvez encontremos algo útil. Só tem as chaves do escritório no bolso. Toma. Nada debaixo do cinto. Espera. Há algo costurado no forro. O que é? A chave de um cofre. Toma. Entregue-a para o Dijkstra com minhas saudações. Você conseguiria ressuscitá-lo? Talvez. Se de fato eu fosse praticante de magia negra, ainda não me rebaixei a este nível. Viu Meng queimar uma folha de papel, logo antes de entrarmos aqui. Talvez ela contivesse alguma informação que nos ajudasse, mas é tarde demais. Então não tem nenhum jeito de você recuperar o bilhete? Infelizmente não. Sou uma feiticeira, não uma milagreira. Apenas becos sem saída. Teremos que dar um jeito. Aparentemente, nossa última opção é ajudar Dandelion a fugir. Geralt, bem me conheces. Adoro encontrar soluções. Não desisto com facilidade. Mas nesse caso, não há esperança. Sem chance. Ninguém escapa do calabouço abaixo do templo. E ninguém nunca conseguiu fugir. Alguém já tentou de verdade? Já tentaram, Geralt. Eu já tentei, para ser mais específica.
Um pouco antes de tu chegares, quase paguei com a vida. Meng é o único que poderia ter ordenado a libertação do Dandelion. Sim. Ou alguém que tenha a aparência exata dele. Um dúplice? Uhum. Seu velho amigo, Dudu Bibervelvet, imitando um comerciante ananico? Dandelion alega que ele parecia mais real do que o original. Tanto que Vivaldi emprestou-lhe milhares de coroas sem pestanejar. Isso. Só que Dudu está escondido agora. Mas talvez a Priscila saiba de alguma coisa. Vamos cruzar os dedos. Ouça, há uma coisa que gostaria de discutir com você. Mas não aqui, não agora. Você pode aparecer quando tiver um tempo. Eu agradeço. Tudo bem. Precisamos sair daqui.